Corrida fantástica. Moto, eu andei nela hoje. Tive tempo de fazer treino, larguei em último. Pulei para as pontas logo nas primeiras voltas. Disputei bastante com o Henrique Castro. Bastante difícil. Acabou que ele não estava mais atrás de mim. Eu dei uma aliviada. A moto parou de engatar as marchas. Continuei a corrida de quarta e quinta. Corrida fantástica. E daqui eu me superei. Corrida sem palavras. Obrigado. Seu nome é? Ian Testa. Ian, valeu, obrigado. Ganhou na 1000? Foi, meu principal. Foi muito boa, um pouco cansativa aí, mas foi uma prova muito gostosa, muito boa. Foi sua prova? Bom, foi muito bom. Estou retornando aí depois de um tombo que eu tive. Estou me sentindo cada dia melhor. Vou recuperar, vamos fazer melhor na próxima corrida. E é muito bom estar participando no meio dos homens. Seu nome? Indiana. Saí na 14ª posição. Eu vi lá e pra cá pra ele. Conta como é que foi a prova pra gente. Cara, depois de largar em 14º lugar, a corrida não... Chegar em primeiro não poderia ser melhor, né? Uma vitória em 14º, brigando com as Ninja 300 e tudo mais, que é de outra categoria, 50 cilindradas a mais que as 250, não poderia ser melhor. Estou satisfeitíssimo. Valeu, Rafael. Valeu. Sim. Semana a gente estava com uma dificuldade grande aí, com medo. Previsão era das mais complexas, né? Mas, graças a Deus, Papai do Céu olha aí pela gente. E só alegria, sol o tempo todo. Tempo bom, pelo menos, sem chuva, né? E a etapa foi muito boa, bem disputada. Uma quantidade de pilotos razoável e foi muito bacana. Essa foi a primeira do ano, né? Não, na verdade essa foi a terceira da moto velocidade. Terceira do nosso campeonato regional de moto velocidade. E hoje a gente tem a primeira do Marcas e Pilotos, né? E a nossa previsão aqui, inclusive, como o nosso autódromo tem a possibilidade de reforma, a gente vai andar lá em Goiânia. Terminar o nosso campeonato em Goiânia, na casa de vocês. Se ficar pronto, tá quase pronto, né? A gente tá sabendo. É isso aí, obrigado. Valeu, Não. Tá vendo lá? Viu? Aqui a moto tá demais. Viu? Ah, tá gravando aí, né? Olha lá. Nossa.
O prognóstico da nossa corrida hoje, das categorias, não era um bom prognóstico por causa do tempo. Mas Deus deu um jeito de abrir o caminho para todos aqueles que gostam de se divertir sem haver um acidente sequer. E isso é a mão do Senhor unindo os povos e unindo as pessoas que gostam da motovelocidade. E seu nome é? Remy Toscano, Valeu, Remy. Seu criado. Não, que isso, obrigado. A menina da pistola. A Michelle ia pegar a pistola e botar pra mim.